Me chamo Natália Pessoa, sou acadêmica do nono semestre do curso de Direito da UniFG. E juntamente com as colegas Kelly, Victoria e o colega Anderson, representando toda a equipe, iremos comentar um pouquinho acerca da obra do italiano Francesco Camilluti, As Misérias do Processo Penal. Bom, esta é uma obra de grande destaque na área criminal. O autor, ele buscou fazer uma análise filosófica e social do processo penal em si. Mostrando que por trás, ele quis mostrar que por trás das formalidades exigidas, por trás dos ditames legais, existe uma problemática social. Como, por exemplo, ele abordou vários pontos acerca da figura do preso. Como a pessoa sobrevive, o preso sobrevive diante de uma condenação e mesmo após cumprir a pena, como é vista a figura do preso no meio social após conseguir estar em liberdade. Um trecho do livro que chama bastante atenção é quando ele diz que o preso ao sair da prisão acredita não ser mais um preso, mas as pessoas não. Bom, na maioria das obras do mundo jurídico, são tratados fatores como teorias jurídicas, uma leitura mais dogmática. Nesta obra, o autor ele quis trazer algumas comparações entre a figura do juiz, promotor, advogado e principalmente do acusado. Ele relata a primeira experiência de presenciar no salão do júri essas figuras togadas, juiz, promotor, advogado e o réu sendo julgado. Ele fala como o papel do advogado não é somente, inclusive, de prestar um serviço ao cliente, mas sim de oferecer um caminho ao preso, de ter uma amizade, fazer uma amizade com o preso. Inclusive, tem um trecho que ele no livro que fala sobre o advogado supre o maior anseio do réu no processo, a amizade. E nisso está a maior dificuldade, né, nos dias atuais, da advocacia. Olá, meu nome é Jaqueline e eu estou aqui para fazer alguns comentários sobre a obra de Francesco Camilluti. Bom, podemos perceber que o livro ele fala de várias coisas. Trata da magistratura, da advocacia, do preso, né? E dentre todos esses temas que ele aborda no livro, é notório o quanto que ele frisa sobre o papel do acusado, do condenado, do preso. Nesse ponto, ele ainda tem um trecho que eu achei super interessante, que eu gostaria de ler aqui, que fala o seguinte: existem aqueles que concebem o pobre com a figura do faminto, outros do vagabundo, outros do enfermo, e para mim, o mais pobre de todos os pobres é o encarcerado. Então, nesse trecho, nós podemos perceber que Camilluti, ele considera o preso, né, o pior dos piores. Ele faz uma comparação em que o preso ele sofre até mais do que o enfermo e até mais do que o próprio faminto. Então, a gente pode perceber aí, né, o quanto que Camilluti ele se importava, né, com o preso, porque ele começa narrando um momento em que ele presenciou, né, quando ele entrou pela primeira vez ali no tribunal do júri, onde o preso ele estava sendo julgado, né? E naquele momento ali ele começou a sentir que o preso ele. Porque a partir do momento em que o preso ele comete o crime, ele já é visto com maus olhos pela sociedade, independente de saber, de ter certeza, ou independente do julgamento, as pessoas já começam julgá-lo, né, a partir daquilo ali. E foi o que Camilluti traz, né? É o que Camilluti traz no livro, que ele afirma em grande parte dos trechos que o preso, ele já começa a sofrer antes mesmo, né, de ser condenado. Porque, por exemplo, quando ele chega lá no plenário mesmo, na hora que ele chega no plenário, é notório que dependendo da gravidade do crime, pessoas vão estar lá em frente recebendo ele
com manifestações e etc, né? E naquele momento ali ele se sente acuado, porque imagine, chegar no tribunal do júri antes mesmo de ser condenado, mas já tem milhares de pessoas ali fora tentando condenar, né, ele pelo que ele fez, mas que muitas vezes ainda não tenha sido julgado. Outro ponto que Canellucci traz é a importância, né, da figura do advogado para o preso, porque ali, naquele momento, o preso ele se sente sozinho, ele se sente como alguém que não tem ninguém por ele. E naquele exato momento é a hora em que ele mais precisa de uma amizade. E Canellucci, ele traz a figura do advogado como um amigo do preso, como a única pessoa que está ali do lado dele no momento que Canellucci ainda usa as palavras último degrau da escada. Então, o advogado, né, ele se torna um amigo do preso pela questão de que é a única pessoa que está ali tentando demonstrar, né, de todas as formas possíveis, dentro da lei, o quanto que aquele preso tem uma vida lá fora também. Não é só o crime que ele cometeu, mas ele também é um ser humano. E ainda tem um trecho, né, que Canellucci traz, que ele fala o seguinte: a essência, a dificuldade, a nobreza da advocacia é esta: sentar-se sobre o último degrau da escada ao lado do acusado. E é justamente isso, né? Bom dia, eu me chamo Victoria, sou aluna do nono semestre de Direito da UNIFG e eu vou fazer um apanhado geral, uma conclusão para o trabalho do livro de Francisco Canellucci para a matéria de Labo 3. Então, nessa obra, o autor buscou fazer uma análise filosófica e social dos institutos mais positivos do direito, que é o processo. Mostrando que por trás das formalidades exigidas, por trás dos ditames legais, há um drama, uma problemática social. Porque essa obra tem um fim que é mostrar que por trás do réu excluído do contexto social há um ser humano. Esse livro ele é dividido em 12 capítulos, que perfaz todo o processo penal, que começa pela toga. Depois vai pelo preso, o advogado, o juiz e as partes, da parcialidade do defensor, das provas, o juiz ou acusado, o passado e o futuro do processo penal, a sentença penal, da execução da pena, da libertação e o último capítulo que é o além do direito. Neste último capítulo, Canellucci, ele conclui da seguinte forma, falando que o processo penal, na verdade, é muito mais do que uma peça do mundo jurídico, mas ele é um meio para se obter uma prestação jurisdicional. É um fenômeno social, porque, segundo o autor, a gente vive uma sociedade onde há pessoas civilizadas e incivilizadas. Então, o processo é um instrumento pelo qual são separados estes dois grupos de pessoas. E quando analisamos o processo penal à luz da expressão além do direito, devemos pensar além do processo. Então, como já foi dito, o processo é um instrumento mais positivo do mundo jurídico. Inclusive, podemos dizer que o direito processual constitui um dos ramos mais legalistas do direito. Então, não podemos deixar de lembrar que por trás das formalidades que existem no mundo jurídico, há um semelhante, há uma pessoa que será julgada, há uma pessoa que ficará marcada para sempre pela cicatriz deixada pelo processo penal. E o fim da obra, ela reside justamente nisso, que é mostrar uma visão mais humana do direito processual penal. Pois, de certa forma, o processo ali extrapola os autos, ele é além dos autos. Então, findando-se no dia a dia daquele que é a parte. Então, dessa forma, enquanto não houver compaixão, clemência ou pelo menos uma compreensão por essas pessoas que muitas vezes são excluídas do meio social, haverá as misérias que Canellucci fala no processo penal. Então, dessa forma, eu concluo o trabalho e agradeço.